So here you are. They've been searching high and low for you. I do hope this day finds your Royal Highness in better spirits than those past. Do not mock me! Please. I could not bear it. That was cruel of me. I am sorry. What do you mean to do with me? I am not Ovelia. There can be no value in holding me. No value even in my living. You're right. You are not the Princess Ovelia. We do not even know your rightful name. Whether even you be highborn or low. I had often wondered. Of the royal family, why must I alone be confined to a remote monastery, so far removed from the seat of our crown? Even this I thought a burden light enough, if it meant the kingdom would know peace. I played my part, yet still Ivalice runs red with blood. All this suffering and solitude. For what? It has been the same for me. I was given the wardrobe of a nobleman, and so I played the part, a puppet ever dancing for the amusement of patrons unseen. This wretched world does not reward endeavor. It is the patron and his troop who are receipt. Maggots grown fat on endeavor's course. Most men but play the part they're given. Most live and die not knowing they play a part at all. But I am past all that now. I am their unwitting puppet. No more! No more. I will exact from them the price of their gluttonous feast! And just what is it you plan to do to them? I will burn down this kingdom, and from its ashes build for you a new one, a kingdom worthy of you. I will show you a world where your light will outshine the sun, a world that will know no darkness. You will have no more need of tears. Such a world is possible. I will not fail you in this. On Titra's soul, I swear it to you. Dry your tears. To outrun them. If it's dinner you're after, I'll feed you a length of iron. Have it your way then.
E aí, Cris? Boa noite aí pra nós. De boa, e você, mano? Como é que você tá? Suave? Então tá bom. Ainda bem que eu tenho espaço no grupo. Onde eu baixei esse game? Ah, eu procurei no YouTube, mano. Fui caçando, tá ligado? Até que não é difícil. Vou só para me acompanhar. Só que os caçadores é bom, mano. É interessante deixar ele no time, né? Só para ver. Só para rir. Tem que mudar o negócio, tá bom, tá bom, assim, né? Tem uma tif no grupo dele, mano. Matar ela, mano. Eu vou lá, tô... E aí, Bruno Alves? Pedrinha, vai.
de arminha. Hoje zera? É, você nunca zera esse jogo não, né, ô Juliano? Você sabe o quanto que esse jogo é longo, né, velho? O que tem aqui de habilidade? Aço. O que faz aço? E dá bravura? Interessante. Ele bloqueou. Ah, boa, vou na porrada. Vamos dar charme. Ah, tá. Ele curioso se lascou. É, tá mais fácil pra sair na mão. Caralho, 120, velho. Vai tacar fogo. Thank you.
Caralho, bicho vem me perseguindo, hein, mano. Olha o dano que ele faz, caralho, velho. Se eu soubesse que o cara tava tão forte assim, eu não poderia mudar de estratégia. Só não pode aqui. Ah. Slide aqui. Oxi. Poxa, como ele não pega? Nossa, aí tá dando. Ah, ele defende, vai tomar no banho. Que cara chato da peste, mano. É ruim até pra morrer esse, mano. Começou.
Vai acertar aí, entendeu? O caçador anda muito pouco, mano. Certo, né? Que da última vez tinha errado. Thank you.
Quase. Pensei que ia dar ruim, mano. Deu certo. Importante é que importa. Tem um revólver. Tava da hora que eu ganhei um revolvinho, né, velho?